tá falando é o Negando Craft. E hoje eu vou mostrar pra vocês aí, né, como fazer um canhão. Um canhão não, galera, eu tô confundindo com o primeiro vídeo, mano. Eu estou com a 13.1 e eu vou deixar o download aí na descrição, beleza? E aí, ó, hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer uma fogueira no Minecraft. Valeu, galera. Com barco. Tô entrando aqui, beleza? Aí, galera, já deixei duas montadas aqui, três, quer dizer. Ó, galera, é muito barco, gente. Ó, galera, sim. Viu, galera? Ela vai ficar assim. Aí você vai pegar o barco que você quiser. Ó, qualquer um desses. Eu vou pegar esse daqui que eu não fiz ainda. Cássia. Ó, você vai pegar uma tocha. Vai pôr no lugar que você quer. Se você quiser, você decora primeiro. Beleza? Ó, eu vou deixar o download da 13.1 pra vocês aí na descrição. Ó, galera, se aparecer esse negocinho pra você entrar no barco, escrito embarcar, você não vai dar pra fazer. Beleza, galera? Aí, ó, você vai girando e vai pondo. Vai girando e vai pondo. E assim em diante. Aí, ó, você vai ficar um tempinho assim. Vai ficando um tempinho assim. É isso, né, galera? Aí, ó, quando sair pra fora assim, vocês vêm aqui perto, dá um tapinha com uma espada. Ó, galera, vocês podem ficar mais do que eu pra formar mais. Mas olha aqui, ó, galera. E é sem mod, viu, gente? Só com barco. Ó. Eita, tá travando meu Minecraft. Ó, galera, vocês viram, né? Vocês estão vendo? Bem parecido com uma fogueira, né? Ó, depende de você, galera. Se você quiser fazer ela com tipo assim, com uma tocha no meio pra fingir que tá acesa. Essa, ó, essa daqui, ó, tá sem tocha dentro. Vocês podem fazer qualquer um no barco. Ó, tá ali, ó. Barco mais abertinho. Aí, galera, é isso então, né? Por hoje. Ainda hoje eu acho que eu vou trazer mais um vídeo, que é de um jogo novo no nosso canal. E, galera, vou deixar o download aí na descrição pra vocês. É isso. Tchau. Opa, tchau ainda não. Ó, like, favorito. Inscreva-se no canal se você não é inscrito. Tchau, tchau, galera.